Meu Samsung está aparecendo propaganda sozinho. É um probleminha que tem acontecido muito no smartphone. E eu tenho aqui duas dicas para passar para você, que pode resolver o teu problema. A minha primeira dica é você fazer isso aqui, ó. Vem nas configurações do seu aparelho. Aí você desce até aplicativos. Aí você procura aqui pelo Google Chrome, porque pode ser que essas propagandas está aparecendo pelo Chrome, beleza? Ou pelo Google normal, é a mesma coisa. Aí o que que você faz aqui? Você clica em armazenamento e limpa, que ó, vem gerenciar armazenamento e vem aqui, ó, limpar todos os dados. Depois você faz login com a tua conta de e-mail lá novamente, que ela meio que vai tirar a sua conta login, você entra nela novamente. Aí você limpa todos os dados do aplicativo Chrome, porque pode ser que os anúncios tenham aparecido por ele, entendeu? Você pode fazer o teste aí. Faça isso. Depois você entra com a tua conta Google lá novamente, beleza? Beleza, você fez isso aí, mas continua aparecendo anúncios. A minha segunda dica é você ver algum jogo que você baixou recentemente, algum aplicativo que você baixou recentemente. Tenta lembrar aí qual foi o aplicativo que você baixou e você viu que depois que você baixou esse aplicativo ou esse jogo, você viu aparecendo anúncio. Tenta descobrir qual que é ele, entra nesse jogo aí, vê se está aparecendo anúncio. Aí o que você faz? Você exclui esse jogo ou esse aplicativo. Enquanto você não excluir, ele vai ficar aparecendo anúncio sozinho. Você baixou algum aplicativo, algum jogo que está fazendo aparecer anúncio no seu smartphone. Essas foram as duas dicas. Olha, espero que eu tenha te ajudado. Espero que realmente tenha dado certo para você. Comenta abaixo desse vídeo aí se funcionou uma dessas dicas.